Na 30ª sessão na Câmara dos Vereadores de Balsas, que aconteceu na manhã desta última segunda-feira, várias indicações foram levadas a plenário, assim como também alguns projetos. A sessão foi presidida pelo vereador Moisés Coelho. Então, essa sessão só entra com apenas uma indicação, o pedido de um poço artesiano para a comunidade do Cocalinho, é uma comunidade antiga que tem vários moradores e nesse período sempre do verão sofrem com a questão do abastecimento de água. Então a gente vem fortalecer essa solicitação ao prefeito municipal, que já realizamos em outras oportunidades. O vereador Guilherme Leão levou indicações que beneficiam também a parte esportiva no município. Na sessão de hoje estamos solicitando que a Prefeitura Municipal de Balsas faça doação de uma área para que seja feito e doado a um campo público de futebol na cidade de Balsas, pois a gente sabe que em Balsas ainda não temos esses campos públicos para que a juventude possa estar desfrutando e praticando esporte. Muitas indicações foram para a área da infraestrutura, onde contempla ruas de vários bairros da cidade. Bom, venho com duas indicações ali voltado para o bairro da Trizidela, né, que é o recapeamento da rua Bernardino Castro e da rua 10 do bairro Trizidela. Essas são as minhas duas indicações, porém elas já são asfaltadas, mas está bastante danificada, e a gente peça aqui ao prefeito, junto com a Secretaria de Infraestrutura, que possa fazer o recapeamento da mesma rua. Nós estamos aqui com um pedido de pavimentação asfáltica ali para a rua Jesus Almeida, onde é aquela rua da antiga madeireira ali do Rio Araguaia, e estamos também pedindo a travessa 2 de junho, no bairro Trizidela, né? A gente já vem solicitando essas pavimentações asfálticas, não só nesse momento, né, mas tivemos em outras oportunidades, assim como diversas ruas aqui do nosso município que estão sendo asfaltadas e outras já com a compactação preparada para receber a pavimentação asfáltica. Hoje eu vim com duas indicações, que seja feito a conclusão do calçamento da rua Patrício Ribeiro, localizado no bairro de Fátima. E a outra indicação é que seja feita a pavimentação asfáltica da rua projetada, localizada no bairro São José. São essas as indicações de hoje. Algumas indicações foram também para a zona rural do município. Na sessão de hoje eu apresento duas indicações, uma indicando ao prefeito que sejam feitos serviços de ampliação, reforma e climatização do prédio onde funciona a escola municipal Aprígio de Brito Porto, no povoado Rio Coco. A segunda indicação indicando que sejam feitos serviços de reforma da ponte sobre o riacho, denominado Brejo do Cavalo, que dá acesso ao povoado Baixa Funda.